Tadinho. Pena. Aí, ó, joga, joga, joga pro pai ver. Joga, que eu vou filmar. Tem que... Não, não. É, dá tem pra que moer. Tem... Não, não. Pode jogar assim. Oi? Só quebrar ela e jogar. Aí, ó. É, aí joga agora. Para o pai ver. Olha isso aqui também no meio.